Está tudo pronto? Para uma cidade de camponeses e pastores, o que não falta aqui são espadas. Pela roupa, um deles é um Ten. Tinha uns homens mal encarados com ele. Entraram na casa comunitária. Se tivermos cuidado, podemos queimar os silos de grãos sem chamar a atenção do Ten. Isso foi uma piada. Pra cima deles! Faz tempo que não vejo um guerreiro saxão que valha alguma merda. Eles nos viram. Dou graças ao Jim por isso. Estou cansado de ficar na moita. Agora, onde está o chefão? Yeah!
Como eu. Acabou? Eu nem comecei a suar. Haverá saxões o bastante para desafiar você em Portchester. Vou cobrar isso de você. Nos vemos no acampamento.